O Rony Lessa não queria colaborar em hipótese alguma. Ele só decidiu colaborar depois que o Elcio de Queiroz entregou que o Rony Lessa foi o executor dos assassinatos, que ele estava presente no momento do crime. E aí então o Rony Lessa sentiu que ia sobrar para ele, né? E resolveu então, portanto, colaborar com a Polícia Federal. Ele entrega os mandantes, as circunstâncias, fala das reuniões que ele teve com os mandantes, do que aconteceu antes, durante e depois dos crimes. E dá uma série de indicações, de provas para os investigadores em relação a tudo o que ele contou, as revelações que ele fez. E a Polícia Federal, Ministério Público, enfim, essa força-tarefa foi atrás para comprovar, e isso resulta agora na homologação da delação premiada do Rony Lessa no Supremo Tribunal Federal.